E ele tá jogando de tênis, é. Ponta, vai sobrar pra você, ponta, ó. Ei, tia, dá um açaí pro Pedro hoje, filho, merece. É o pai dele, sabe? Que ele quer ter que tocar. Cadê o pai dele? Bola, bola, fala com ele. Saiu o gol. A outra! Você merece o açaí.